Olá, segundo ano. Como estão, meus amores? Vamos lá? Quem aí está preparado, ansioso para mais um momento de muita aprendizagem? Levanta a mão que a Pró quer ver. Levanta aí a mão. Ah, muito bem. Então vamos lá? Bom, a nossa aula de hoje é na área de matemática e ciências da natureza e o nosso tema é o Sol e os seres vivos. Mas hoje nós vamos dar aí um foco nas medidas, tá? Então, nós já vimos em uma aula anterior, já falamos sobre o Sol, né? A importância do Sol. E hoje nós vamos dar continuidade, a essa temática, tá bom? Só que antes, olha lá, a Pro trouxe esse livro, né? Para a gente ler juntinho, que é O Dia que o Sol Tirou Férias, tá? O que será que aconteceu? Lembram que a Pro já falou que a vida, né? Sem o sol seria impossível, porque viveríamos, né? Ou seja, nem, aliás, que nem iríamos conseguir viver em um planeta aí escuro e completamente gelado. E nesse dia aí, na nossa história de hoje, o sol tirou férias. O que será que aconteceu? Então vamos lá, olha lá, a Pró vai compartilhar agora com vocês a tela, tá bom? Para a gente descobrir junto o que foi que aconteceu aí. Nesse dia que o sol tirou férias. Então, olha lá. A prova agora só vai botar aqui no modo de apresentação para facilitar a leitura do segundo ano, tá? E a gente vai fazer essa leitura, ó. O dia que o sol tirou férias é um livro de Bárbara Samuel Rocha Tostes com ilustrações de Lionel Mota, tá? Então, vamos lá. Olha lá. Numa enorme floresta onde vivem diversas criaturas, tudo pode acontecer. E como tudo pode acontecer, certo dia, sem avisar, o sol resolveu tirar umas férias e deu nisso. E segundo ano, que será que aconteceu? Eu já tô com medo aí. O que foi que aconteceu quando o sol tirou férias? E segundo ano, olha essa imagem, o que é que tá acontecendo aí? Tudo escuro, ó. O dia amanheceu horrivelmente horrível. Não parecia uma manhã desses livros românticos. As formiguinhas trabalhadeiras, que foram as primeiras a acordar, apavoradas, sentiam a falta do sol. Isto não é possível, dizia uma. Mas ele deve ter deixado um recado. Nem acredito, desde a minha tetravó ele estava lá. E olha lá as formiguinhas. O macaco levava na brincadeira. Você viu, hiena? O dia anda escuro como a noite. A preguiça disse que nem consegue enxergar as mãos. Ri, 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 ha, ha. Vê se pode. Ah, e o burro pensou que o sol estivesse sentindo frio, daí se cobriu. Ri, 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 ha, ha. Então os bichinhos lá sem nem entender o que estava acontecendo, né? Olha lá eles conversando. Só que não era brincadeira. O acontecimento apavorava a todos, menos o macaco e a hiena, é claro, que só queriam lá saber de conversar. As garças, desesperadas, diziam: O que faremos? Estou com fome, não consigo ver os peixes. Não sabemos, também estamos famintas. E agora, gente? Olha lá as garças. As araras, já sem paciência, falavam: O que faremos, hein, comadre? Não sei, tenho a mesma dúvida. E as outras diziam ainda: E se encontrarmos um substituto? Que isso? Tá querendo desfazer-se do sol? Deixe os índios ouvirem isso. Olha lá as araras conversando. Os filhotes também ficaram assustados. A minha mãe pensou que tivesse acordado de madrugada, disse o filhote da cutia. Meu pai já achou que tudo é um desastre. Ele disse que o sol tem tanta força para clarear a noite que virou brasa, falou o coelhinho. O pessoal do formigueiro está de luto. Que isso? O sol só tirou férias. Melhor ele aproveitar. É dose, viu? Dizia o macaquinho. Olha lá.
Os intelectuais preocupavam-se por todos. As plantinhas precisam do calor e luz do sol, gente. E agora? Olha lá o rei da floresta, né? Não precisamos nos preocupar, dizia o rei leão, acalmando a bicharada, pois mais cedo ou mais tarde ele voltará com saudades do povo da floresta. Alteza, eu posso mandar uma carta para ele. Cala a boca, tigre! E onde você vai encontrar um carteiro para chegar lá naquela quentura toda? Olha lá. É, amiguinhos, a situação ficava cada vez mais difícil. O que faremos? Por favor, alguém tem uma sugestão? E não obteve resposta. Olha lá o rei tentando, né, encontrar uma solução aí para esse problema. Enquanto ele descansa, ou sei lá o quê, nós estamos preocupados, terminava o rei. O jeito foi esperar. Olha lá. E esperar. Alguns iam para casa desanimados. Tenho que alimentar meus filhotes, dizia a garça. Acho que devo ver minhas cenourinhas. Olha lá, e aí eles começaram, ó, a ir embora. Já estavam perdendo as esperanças quando perceberam uma coisa estranha. Ei, vejam, o sol está aparecendo. Oh, todos ficaram contentes e ao mesmo tempo apavorados. Como aquilo podia estar acontecendo? O rei leão ordenava, vamos todos festejar, e fizeram a maior festa em volta do sol. Olha lá. Mas o que realmente teria acontecido? Isso somente o sol e a lua podem dizer, não é? Olha lá, então, na realidade, né, aconteceu aí um eclipse, né, um encontro aí do Sol e da Lua, foi o dia que eles resolveram tirar férias. Então, deixa para voltar, para a gente continuar aqui a falar, né, sobre esse assunto, tá? Mas por que a Pró trouxe essa historinha hoje? Olha lá, por que segundo ano? Nessa historinha, a gente já havia falado, olha lá, a gente vai relembrar aqui o que a gente já falou sobre o Sol, tá? O Sol aquece e ilumina a Terra, o Sol faz parte do ciclo da água, ele é importante para a manutenção da vida dos seres vivos, e os egípcios adoravam o Sol como um deus, e os indígenas o consideram, né, importante no processo de criação dos seres. Bom, e na aula anterior, quando nós falamos aí sobre o Sol, a Pró perguntou assim a vocês: como vocês acham que seria aí a vida sem o Sol, tá? Será que seria possível viver sem o Sol? Então, essa história que a Pró trouxe sobre o dia que o Sol resolveu tirar férias, né, mostra o caos que aconteceu ali, né? Os dias ficaram mais escuros, mais frios, tá? Os animaizinhos ali preocupados, porque muitos já estavam ficando ali sem alimento. A garça falando, né? O dia está muito escuro, como é que eu vou conseguir pegar o peixe para me alimentar? Então, como a gente já tinha visto, inclusive na aula anterior, que falamos sobre o sol, a vida sem o sol é uma vida impossível. Tá bom? E aí essa história, ó, só veio comprovar isso. Claro que o Sol ali não tirou férias. No final a gente viu que a Lua estava ali cobrindo o Sol. Na verdade, houve um eclipse, né? Por isso que o dia ficou ali tão escuro, tá bom? Mas é importante o segundo ano perceber que realmente, né, foi um breve momento ali que o Sol não apareceu, mas a vida ali se tornou um caos, né? Os animaizinhos com fome, com medo, todo mundo no escuro, enfim. Então, a vida no planeta Terra sem o Sol não é possível, tá bom? Então, vamos lá, vamos dar continuidade. Agora, Pró,
vai mostrar para vocês, ó, um vídeo, tá? E hoje a gente vai brincar um pouquinho, ó, vamos brincar de sombras. E olha lá, eu trouxe essa turminha especial, que também gosta muito de brincar de sombras, ó. É a turma da Mônica, velha conhecida aí de vocês. Vamos ver o que é que eles aprontaram? Mari, por aqui, esse episódio de hoje, Mônica e Cebolinha em sombras. Nossa, o que você está fazendo no escuro, Cebolinha? Brincando de sombras, Ola. Posso brincar também? Claro, entre e fecha a porta. Agora você vai ver o mestre das sombras em ação. Entra em cena o terrível Tilanossauro Lex. Que legal! Agora é a minha vez. Adivinha o que é, Cebolinha? Uma minhoca grávida de duas cabeças subindo a parede. Errou! Tenta outra vez. Então, é uma minhoca corcunda de duas cabeças subindo a parede. Você não tá vendo que isso é um coelhinho? Tá, mas cadê o caminhão que atropelou ele? Muito engraçadinho. Obrigado, a mamãe também acha. Mas vamos ao que interessa. Adivinha o que é? Essa é fácil. Um elefante. Sabia que lhe conheceria um parente. O que você disse? Que você acertou. Fiquei contente. Bom, vamos continuar. Essa eu sei. É a sombra do seu cabelo quando você acorda. Acontece que aquilo é um cacho de bananas. Eu tenho culpa se o Maurício fez o seu cabelo parecido com uma penca de bananas? Pois olha quem está falando. O senhor Plantação de Cebolas. Doble a língua quando falar do meu cabelo. Por quê? Ola, porque não são cebolas, são cebolinhas. Ah, bom. Pode continuar então. Agora, o mestre vai realizar a perfeição em matéria de sombras. Tcharam! Poxa, se o Sansão não estivesse bem aqui ao meu lado, eu poderia jurar que é ele. Ué, mas cadê o Sansão? Que tal essa sombra, Cebolinha? Essa aí eu não quero nem saber o que é. Agora, acende a luz, por favor. E aí? Do ano, que acharam? Dessa história, olha lá, deixa colocar aqui, ó, para a gente conversar um pouquinho, ó, o nosso bate-papo aí sobre essa historinha, né? Então, a historinha aí da Turma da Mônica, onde a gente tinha dois personagens aí, né? A Mônica e o Cebolinha brincando de sombras, não é verdade? E aí, ó, o Cebolinha mais uma vez, né? Porque toda história Cebolinha faz isso, ele sabe que Mônica não gosta, ele sabe, né, que Mônica fica chateada, mas ele pegou o coelhinho da Mônica, né? Cebolinha não toma jeito. Bom, mas e aí? Do que eles estavam brincando ali no vídeo, segundo ano? Quem lembra? Eles estavam brincando de quê mesmo? Ah, muito bem, eles estavam brincando de sombra, então eles estavam ali em um ambiente escuro, né? Fazendo ali, mas projetando algumas sombras na parede, tá? Mas como eles estavam em um ambiente escuro, eles precisavam de um recurso ali de luz, né?
para produzir essa sombra. O que foi que Cebolinha estava usando? E depois Mônica também começou a usar, que ela também produziu algumas sombras, mas no início da história, quem estava produzindo, né, era a Cebolinha. E o que eles estavam usando ali? Qual era o recurso, né, que gerava luz que eles estavam usando ali para produzir essas sombras? Uma lanterna, muito bem. Cebolinha estava segurando ali uma lanterna, não é verdade? E aí depois Mônica também pegou a lanterna e começou a produzir algumas sombras, né? A brincadeira era produzir a sombra para o coleguinha adivinhar o que era, né? Cebolinha estava fazendo e depois Mônica também começou a fazer. Bom, lá na história, Cebolinha usava a lanterna, né, como fonte de luz para produzir aí essas sombras, tá? Mas, olha lá, qual recurso natural que é fonte de luz e calor nós podemos utilizar para produzir sombra? Nós não precisamos produzir sombra necessariamente, né, com a lanterna, tá? Pode ser uma lanterna, mas a gente pode usar aí outros recursos. Mas eu quero saber de um recurso natural que nós temos, que é fonte de luz e calor, e que nós podemos também utilizar para produzir a sombra. Quem sabe o que é? Fala aí para a prova, segundo ano. Levanta a mão aí para prover. Muito bem, é o sol. O pró e o sol produz sombra? Produz. Nós vamos ver na rua de hoje. Quem aí nunca andou na rua e percebeu, né, quando estava olhando para o chão, que estava lá a sua sombra na calçada? É muito comum disso acontecer, não é verdade? Você já brincou de sombras? Quem já brincou de sombras aí? Levanta a mão para prover. Eu já brinquei de sombras, eu não sou boa de fazer lá os desenhos como eles fizeram, né? Fazer os desenhos ali com as mãos para projetar na parede, mas eu já brinquei de sombra, já observei, né, quando eu estava caminhando aí, a minha sombra na calçada, certo? Então agora, olha lá, vamos continuar aí falando sobre sombras, ó. Vamos observar essa imagem aqui da praia. Olha lá na areia. O que é isso aqui que a Pro está mostrando com a seta? É a sombra do coqueiro. Olha lá. Olha que sombra enorme, né? Também porque o coqueiro, ele já é grande, né? E a gente vai ver que existe um outro fator aí que vai determinar o tamanho das sombras, tá? Agora, olha essa imagem aqui, os meninos, ó, jogando futebol. E olha lá, olha aqui, ó, nos pés desse menino aqui, ó, sombra. Aqui também, ó, sombra. Tem até a sombra do braço aqui, né, que ele tá com o braço flexionado, né? Já aqui, ó, temos a moça aqui também tomando sol na praia. Olha aqui atrás dela, ó, a sombra, e aqui também a menina brincando de bicicleta. Olha a sombra dela aqui do lado, olha lá. Então, toda vez, né, que a gente está em um ambiente, né, que tem a luz, aqui a gente está falando da sombra que é formada com a ajuda aí da luz do sol, tá? Toda vez aí que a gente está andando na rua, observa, tá? E você vai ver a sua própria sombra, tá? Foi um dia aí que tem bastante sol, um dia bem iluminado, tá bom? Agora, lembra que a Pró falou sobre o tamanho das sombras? Pronto, agora a Pró vai explicar por que que eu falei, né? Eu falei nessa imagem aqui, ó, que a sombra do coqueiro era bem grande, né? O coqueiro, ele já é grande, então a sombra já fica grande, realmente já é uma sombra maior, porque o coqueiro é grande, mas tem um outro fator, olha lá, que determina o tamanho da sombra, tá? Então, qual é esse fator pró? Ó, ao amanhecer, que é o nascer do sol, e ao entardecer, que é o pôr do sol, notamos que as sombras ficam maiores. Por que será que isso acontece? Então, o que é que acontece? Olha lá, segundo ano, essa aqui é uma foto do pôr do sol. Observe que o sol aqui, vocês acham que ele está baixo ou vocês acham que ele está alto? Conta aí para a Pró.
Ele tá baixo, então, como o sol aqui tá mais baixo, ó, a sombra vai ficar maior. Então, quanto mais próximo o sol tiver ali do horizonte, a sombra fica maior. É por isso que quando o sol, quando o dia amanhece, né, que é o nascer do sol, e quando o dia tá terminando, né, que é o pôr do sol, as sombras ficam maiores, porque, ó, o sol tá bem próximo da terra. Já ao meio-dia, as sombras ficam menores. Por que será que isso acontece? Exatamente, as sombras ficam menores ao meio-dia, porque, segundo o ano, o sol está mais alto, ele fica no meio do céu. Geralmente, ao meio-dia, a sombra fica ali, ó, debaixo dos nossos pés, fica uma sombra menor, tá bom? Então, segundo ano, ó, as sombras, elas podem aí mudar, né, de posição de acordo com a posição do sol, tá? Nem sempre a sombra vai estar do mesmo lado. Isso vai depender da posição que o sol está no céu, certo? Então, olha lá, a prova vai dar um exemplo, ó. Mas vamos lembrar aqui para o segundo ano, ó. Essa mão da pró é a mão direita, tá bom? Eu sei que aí na casa de vocês, vocês estão vendo essa mão aí do lado esquerdo, tá? Porque é a maneira aí que a imagem é projetada para vocês. Mas essa mão é a mão direita da pró, que é a esquerda de vocês. Essa mão da pró é a mão esquerda, ó, que é a mão que a pró tá usando aqui, ó, o braço do relógio, tá bom? Aí tá invertido, mas lembre, ó, o braço que a pró tá usando o relógio é o braço esquerdo da pró. Esse que tá sem o relógio é o braço direito da pró, tá bom? Pronto, então, voltando aí à posição das sombras, ó, meu lado direito, que é a esquerda de vocês, tá? Se o sol estiver aqui do meu lado direito, a minha sombra vai ser projetada lá no meu lado esquerdo, tá? Que é a direita de vocês. Se o sol estiver aqui do meu lado esquerdo, ó, o braço do relógio, lado esquerdo da pró, lado direito de vocês. O sol vai ser projetado lá do meu lado direito, que é a esquerda de vocês. Se o sol estiver aqui na minha frente, ó, no rosto da pró, minha sombra é projetada aqui atrás, e se o sol tiver aqui atrás, a sombra é projetada na frente, tá? Se o sol tiver bem em cima da cabeça da pró, é quando o sol tá mais alto, geralmente a sombra é projetada bem debaixo aí dos pés e a sombra fica menor, tá? Então vamos ler e ver as imagens. Se o sol tiver de um lado, a sombra é projetada do lado oposto. Por exemplo, se o sol estiver na nossa frente, a sombra é projetada atrás de nós. Se o sol estiver atrás de nós, a sombra é projetada na nossa frente. Se o sol estiver bem no meio do céu, a sombra é projetada bem embaixo dos pés, né? Porque é o oposto, né? Em cima da cabeça, o oposto do lado de em cima é embaixo. Não é isso? Então, por isso que ela é projetada debaixo dos nossos pés. Então, observem na imagem, ó, o sol aqui tá desse lado da menina, olha onde a sombra foi projetada. Já aqui, ó, tá bem em cima da cabeça do menino, foi projetada embaixo do pé. E aqui, ó, o sol tá desse lado, a sombra foi projetada do lado oposto, tá bom? Então, o lado que a sombra vai aparecer vai depender aí do lado que o sol está no céu, tá bom? E olha lá, a Pró trouxe agora um probleminha para o segundo ano me ajudar a resolver. Esse é o nosso relógio de sol. Quem lembra do relógio de sol? A Pró já trouxe o relógio de sol lá no início do ano, quando falamos dos marcadores de tempo. A Pró já trouxe na aula anterior, né? Quando falamos do sol, a Pró falou novamente aí do relógio de sol. E agora a Pró trouxe uma questão, né? Nós sabemos que o relógio de sol, ele funcionava como pró. O sol batia aqui em cima, como ele tem esse marcador aqui, produzia uma sombra que marcava ali a hora, tá bom? Ou seja, o relógio de sol, ele depende da luz do sol. Assim sendo, vamos pensar aqui junto com a pró. Você acha que é possível ver as horas no relógio de sol à noite ou em dias chuvosos? Sim ou não e por quê? O que é que o segundo ano acha? Muito bem, ó, não é possível, porque
não teríamos aí a fonte de luz para projetar essa sombra aqui do marcador, tá? Então, toda vez que a gente fala aí que precisa de sombra, a gente tem que pensar que a gente precisa de uma fonte de luz, tá bom? No caso do relógio de sol, o nome já está dizendo, né? Relógio de sol. Quem produzia essa sombra aí era o sol, tá bom? Então, foi até justamente por isso que as pessoas começaram a perceber que precisava de um outro instrumento para marcar as horas, tá? Porque nos dias de chuva, como era que fazia? Não tinha como. De noite também não tinha como, porque não tinha a luz aí para produzir essa sombra, certo? Bom, os povos antigos marcavam o tempo utilizando o sol. Atualmente, temos outros instrumentos para marcar o tempo, como o relógio, o calendário e outros. Baseado nisso, observe agora o calendário, tá? E responda. O calendário ao lado é referente a qual mês e ano? Olha lá, temos um mês aqui, ó, outubro, que é o mês que nós estamos, certo? E o ano, ó, 2021, tá? Então, olha lá, esse é um calendário de outubro de 2021, tá bom? Quantos dias tem o mês de outubro? Ó, a gente vai olhar aqui, ó, olha lá, o último dia do mês, ó, é o dia 31. Então, outubro é um mês que tem 31 dias, tá? Olha lá. Contando da data de hoje, quantos dias faltam para acabar o mês de outubro? Então, olha lá, quanto é hoje? A Pro pegou a data de hoje, tá? E colocou aqui a quantidade de palitinhos, tá bom? Então, bora lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Bom, eu coloquei 31 palitinhos representando os 31 dias de outubro. Depois, o que foi que a Pro fez? A Pro sublinhou os palitinhos que representam, né, a quantidade de dias até hoje, né, dos dias de outubro até hoje. Hoje é dia 19 de outubro, tá? Que é o dia que nós estamos aqui assistindo essa aula, não é verdade? Então, o que foi que a Pro fez? A Pro sublinhou aqui 19 palitinhos. Dos 31 dias, eu sublinhei 19. Agora, vamos contar quantos palitinhos ficaram? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Esses palitinhos, que são 12, né? Os palitinhos que sobraram, representam aí o número, né, de dias que faltam para o mês acabar. Olha lá, então faltam, ó, 12 dias para o mês de outubro acabar, certo? Juliana foi ao dentista, né? E a consulta começou 9h50 e terminou 10h10. Conforme a imagem, é um segundo ano do relógio. Então, quanto tempo durou aí a consulta de Juliana? Vamos ver? Como é que a gente conta a Pro? A Pro botou aqui o horário de 9h40, que foi quando começou ali a consulta. E a gente vai contar aí de 10 em 10, tá? Então, com 10 minutos, ó, já era 9h50, tá? 9h50 ela tinha 10 minutos de consulta. Mais 10 minutos, ó, 10 horas. Mais 10 minutos, 10h10, que foi o horário que ela saiu da sala do dentista. Agora vamos contar? Então, no total, ó, 10, 20, 30. Então, a consulta dela durou aí, ó, 30 minutos ou meia hora, tá? Lembrando que uma hora é igual a 60 minutos e 30 minutos é igual a meia hora. A mãe de Rafael telefonou para ele e pediu que a encontrasse no shopping em 30 minutos, ou seja, meia hora. Ele olhou o relógio na parede e viu que estava marcando, ó, 8h20. A que horas eles se encontrarão no shopping? A Pro aqui agora começou a contar, ó, de 5 em 5 minutos, para descobrir aí o horário, ó. Então, 8h20 mais 5 minutos, ó, 8h25. 8h25 mais 5 minutos, 8h30. 8h30 mais 5 minutos, 8h35. 8h35 mais 5 minutos, 8h40. 8h40 mais 5 minutos, 8h45.
8h45 mais 5 minutos, 8h50. Então, ó, vão se encontrar lá no shopping às 8h50, tá bom? E ó lá, pra gente encerrar a nossa aula, fechar aí com chave de ouro, tá? Luana observou a sombra projetada no campo por uma vara durante um dia inteiro, como mostrado na imagem. Então, tem uma vara e ela foi observando aí a sombra, tá? Ela percebeu que a sombra mudou de lado ou de local. Por que isso aconteceu? Nessa primeira imagem, ó, a sombra está desse lado. Aqui, a sombra está aqui, ó, bem embaixo da vara. E aqui está para o lado de cá, tá? O que é que o segundo ano acha? Vocês acham que isso aconteceu? Por quê? Fala aí, Papró. Exatamente, porque ó, a posição do sol mudou. Olha onde o sol está, tá? Como a posição do sol mudou, a posição da sombra, né, também mudou, tá bom? Segundo ano, mais uma vez, foi um prazer estar aqui com vocês. Espero que tenha sido um momento de muito aprendizado, tá? Um beijo bem carinhoso e até a próxima aula. Tchau, tchau!